Faz o teste da Sabala DR909 ligada na 908 Pro. Com certeza, vamos fazer esse teste agora. Tô com as duas aqui, ó. Vou ligar. Pra gente interligar elas, a gente vai fazer o seguinte, ó. Vou apertar aqui o botão TWS em uma. TWS emparelhamento. Ativado, ó. Vou apertar aqui na outra. Ó, Conectado. conectadas. Vamos agora botar aqui pra tocar. Vamos conectar aqui a Sabala. Aí, ó, conectada. Vamos botar pra tocar. Ó, volume aqui, ó, 50%. Dá só uma olhada. Agora vamos botar volume, ó, no canto. Ó.